Bom, se você estava acompanhando o outro vídeo, você viu que estamos indo para a nossa pousada, que é um pouquinho mais longe da cidade, mas que está nos proporcionando Vistas vistas maravilhosas. maravilhosas. Cara, que da hora. Dá um close lá, ó. Olha isso, gente. Que lindo. Muito top. Isso aqui é café mesmo, então eu acertei, porque tem o restaurante do Cafezal aqui, Então é cafezal mesmo. né? E olha que top essas vistas, cara. Olha isso. Olha isso. Muito top. Da outra vez que a gente veio, eu não lembro da gente ter pego essas vistas. Acho que a gente não veio pra esse lado aqui, nossa pousada era outra. Mas muito top. Depois a gente vai ter que parar e tirar umas fotos Olha aqui, isso, gente. né? Deixar registrado. Olha que lindo lá também. Eu sempre fui apaixonado por essas paisagens assim. A Thalita, acho que de tanto conviver comigo, começou a ficar apaixonada também. Sempre gostei também. Acho muito lindo, né? E estamos chegando. Passamos por uma cachoeirinha aqui na estradinha pra ir pra pousada. E eu vi um panda. Ai meu Deus, ele cismou que viu um panda. Chegamos na nossa pousada. Cara, que lindo. Olha que coisa Muito mais lindo, viu? top. A gente vai ficar Um paraíso escondidinho. um lago de pesca aqui. Tem piscina, tem... Tem piscina? Tem. A gente chegou. E aí, Samuel? Eu vi filhotes de sapos. Não é filhote de sapo, filhotinho de peixe. Gente, a pousada é maravilhosa, cara. Que maravilhosa. Filhote de sapo. Que top, velho. Que top, olha. Muito top mesmo. Muito top mesmo, cara. Um lugar assim que transmite muita paz. Vamos entrar aqui no quarto. Tem um frigobar, gente. Olha só isso, que legal, que lindo. Mandaram 3 bombons pra mim. Mandaram Que 3 delicadeza. bombons. É muito assim, um carinho mesmo com a gente, né? Cuidado. É. Aqui tem... A gente pediu o quarto com beliche, porque daí a gente joga o colchão no chão. Olha, cada cobertor, toalha tem um bombonzinho. Ah, muito gostoso. Eu amei isso aqui. Gente, a gente tem noção, amor? A gente vai acordar com essa vista aqui, amor. Olha isso, cara. Muito, muito top. Neném, você gostou, neném? Tem um Você trenzinho gostou?
12 anos, né? 12 anos aguentando você já? Meu Deus do céu. E eu aguentando ser. Jota no chinelo. O que será que precisa pra ter 12 anos de casado, amor? Ah, sei lá. Paciência, Vou vender curso. paciência, amor, o que mais? Falou paciência. Diálogo. Você falou paciência? Falei. Fala de novo. Você quer adicionar mais paciência? Ah, adiciona mais um pouquinho. Ele fala de mim, mas eu tenho que ter também com ele. Calma. Com as bagunças Tem dele. que ter calma. Né? Tem que ter amor. Tem que ter humor. Tem que ter paciência. Tem que ter humor. Você é muito bem humorado. Isso salva bastante nossas brigas, né? Tem que ter paciência. O que mais? Não pode esquecer de paciência. Dá pra gravar? Assim não dá, amor. Picalacaxica. Você vai? Titia, você quer dormir? Você precisa. Todo mundo balançando. Ô Samuel. Olha aqui, Samuel. Samuel, cadê o Samuel? Tadinha das galinhas. A galinha vai correr atrás de você aí, vai? É. A Lala ficou brava. Calma. Pedimos uma porçãozinha aqui de tilápia. E ali já é o nosso quarto. O peixe você não joga fora, né? Isso aí você come, né? Samuel e a saga das galinhas. Ele foi lá nas galinhas pedir desculpa, as galinhas se esconderam. Agora ele tá com medo que eu falei que as galinhas comem crianças que assustam elas. Olha lá. Estamos indo jantar, mas antes o Alan quer pegar um doce. A formiga quer um doce. Doce, queijo e vinho. Estamos aqui no restaurante
show. O Samuel emburrado porque não tem o que fazer. Tem um espaço kids aqui, mas ele disse que é pra criancinha. E agora a gente vai curtir a nossa noite. Estamos aqui fora da nossa pousada, sentados aqui. O Alan foi ali trocar a Liz, ela fez cocô. E estamos em volta de uma fogueirinha. Uma delícia, maravilhoso. Pena que eu esqueci de comprar um marshmallow pra gente comer. Esqueci, filha, do marshmallow. Marshmallow. Queimado? Abre ele. Estamos simplesmente comendo um marshmallow da fogueira. Cadê o Samuel? E aí, gostou? Eu falei agora no vídeo, ai que pena, esqueci de comprar um marshmallow. E de repente o dono da pousada aparece aqui com um pacote de marshmallow, com a varinha de comer o marshmallow. Uau! Tô tipo, obrigado Deus. Eu sei que é Deus nesses pequenos detalhes. Tcharam! Como que é? Ó, quando o seu marshmallow fica todo queimado, você faz? Você pega ele, Não dá pra ver, tá escuro. e fica a parte mais boa. Uhum. Tamanho de tomar café da manhã. Tá quentinha a água aí? Tá? Essa é a cara da Manu. E essa é a cara da Elô.